pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo deste canal. E para quem não me conhece, eu sou a Thalia e atualmente eu vivo aqui em Portugal. O vídeo de hoje é mais um vlog, então já deixa o seu like, se inscreva aqui no canal, ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. Também me siga lá no Instagram, que é ThaliaAraújo07. Eu estou sempre por lá. Então, pessoal, não estou em casa, como vocês podem ver, estou aqui no carro. E hoje nós viemos aqui no shopping de Leiria. Vou fazer as minhas sobrancelhas, porque já tá na hora. E bem, eu vou levar vocês comigo nesse dia. Então, vamos lá. Estamos aqui no Mercado Continente. Essa daqui, ó, a seção dos pães. Tem pães. A mãe tá ali escolhendo as coisas ali, ó. Estamos aqui na parte das roupas, olha pessoal, no mercado mesmo. Tem esses casacos, olha, eu vou ver se eu acho o preço pra vocês verem. R$17,99, impermeável. Aí tem várias cores. Aqui é roupa masculina, né, mas do outro lado tem a feminina também. Aí tem pijama, meia, sutiã, sapatos, camisas. Olha que bonito esse tecido. Tem bastante coisa. Olha aqui, ó, 12 euros, 5 euros essas camisas. Ui, e acabei derrubando. Olha aqui, tem shorts, calça. Ó, 4 euros, 5 euros. Olha que bonitinha. Deixa eu ver se eu acho preço. R$7,99. As bolsinhas, ó, R$12,99. R$9,99. Olha aqui, ó, shorts, 7 euros. Essa camisinha aqui, mais pro verão, né? Deixa eu ver o preço dela. R$14,99. Ó, tem bastante coisinha aqui. E olha essas daqui. R$6,99. Tem de várias cores. São bem bonitas. Por R$6,99. Essas calças aqui são mais carinhas. Assim, comparação, né? R$24,99. Pessoal, molhou a sobrancelha. Eu marquei online. Porém, deu algum problema no sistema, que foi outra pessoa fazendo meu lugar. E é isso, gente. Fiquei sem fazer, queria tanto fazer a sobrancelha, eu e a Rúbia, mas não deu certo hoje. Agora nós estamos indo almoçar e eu vou mostrar um pouquinho das ruas aqui pra vocês. Até que aqui não tá movimentado. No shopping tava muito movimentado, mercado, tudo lá. Mas aqui tá mais tranquilo. Olha aqui, pessoal, o dia tá friozinho hoje. Gente do céu, tá frio, mas o dia tá lindo. E olha só aqueles vestidos de noiva, gente. Vocês conseguem ver? São lindos. Ali nós temos um centro comercial, ali algumas lojas. E agora nós vamos descer a rua. Tô esperando a mãe, que ela tá vindo aqui. Tá vindo a mãe, a Rúbia também. E agora nós vamos em direção ao restaurante. E até que não tá muito movimentado, olha, como eu disse pra vocês. Aqui tem uma ótica, ali na frente tem uma loja, gente. Não é uma loja que se diz. É um lugar onde tem livros, e aí o pessoal pode ler, tomar um café. Mas só que o livro, no caso, tem que comprar. Olha aqui, parece que é uma padaria. Essas são as mesinhas do lugar. Que é bem aqui, ó, gente. Tem muita coisa legal aí. Eu gosto. Ixi, tá um frio aqui na rua que vocês não imaginam. E olha aqui o meu prato, gente. Eu tava com dúvida do que comer. Por fim, peguei um pouco de sushi e depois provavelmente eu peguei arroz pra comer com carne. Olha, um suco de laranja natural. E é isso.
Bom dia, pessoal. Já é outro dia. Depois, naquele mesmo dia, à noite, eu fui no shopping novamente, umas 9 horas da noite, e consegui fazer a sobrancelha. Porém, eu achei que ficou muito fina, que eu não gosto de muito fina, sabe? Eu não gosto nem de muito fina, nem grossona. Eu gosto de normal. Mas eu acho que ela tirou demais. Enfim, mas ela disse que só tirou da parte de cima e que depois cresce. Então, tá bem. Mas enfim, fiz a sobrancelha, agora eu vou tomar meu café da manhã. Não fiz a sobrancelha agora, né? Mas vocês entenderam. Tomar meu café da manhã e olha só o que eu preparei. Cortei uns moranguinhos. Aqui nós temos um pão na chapa com manteiga. E um café com leite. Eu não coloquei muito, gente, porque eu não tô bebendo, assim, muito café, sabe? Então eu só coloco metade, assim, pra mim tomar. E é isso, esse é meu café da manhã de hoje. Trabalhei um pouco, pessoal. Agora eu dei uma pausa pra dar uma caminhada aqui fora. Ai, gente, esse sol tá tão maravilhoso que vocês não têm noção. Olha que dia lindo. Não repara a minha cara, né, gente? Mas, nossa, o dia tá muito gostoso. Eu não tô nem com blusa de frio, só tô com essa blusinha aqui, que é fininha. E vou dar aqui uma caminhadinha aqui em volta da casa. Acho que eu vou dar umas duas caminhadinhas, ou três. Que é bom, né? Estou na quarta caminhadinha, gente. Eu achei que eu não ia conseguir, mas tô conseguindo e tá muito bom, gente. Agora deixa eu falar uma coisa pra vocês. Eu tô pensando em hoje fazer um Reels para Instagram. Se você não me segue, me siga lá, que eu estou sempre por lá postando alguma coisinha. Esses dias que passou, postei foto, postei Reels também. Então vão lá me acompanhar, que eu tô sempre por lá. Agora eu vou dar um trato aqui na cozinha. Não tem muita louça, mas preciso limpar esse balcão. Limpar o fogão e lavar essa louça. Então eu vou fazer isso agora. E é noite, pessoal. Eu acabei não filmando mais pra vocês durante o dia. Porque eu fui almoçar, tomar meu banho. E fui fazer um Reels pra vocês. Tá lá no Instagram. Então vamos lá conferir o Reels que eu fiz hoje. E bem... depois eu tive aula de inglês, então acabei não filmando essa parte da tarde pra vocês. Agora eu estou indo ajudar a mãe a preparar o jantar. Hoje nós vamos fazer uma sopa, então eu vou começar a picar a batata e a cenoura. E olha, agora pra aquecer a noite, a Rubi acabou de ligar a lareira. Já está em chamas. E olha quem está aqui. Fazendo uma visitinha. Fala, galera! Estamos, olha só, inclusive até bem à vontade. Estamos bem à vontade de aqui na casa da Tatá ali, ó. Bem à vontade de mês. Ah, tem que ser. Nós vamos agora assistir alguma coisa que a Rubia vai colocar pra gente. Não sei se vai ser esse filme, né? As Branquelas eu acho que não. Eu acho que não, a gente já viu, né? Pois, a Rubia não viu, então ela ia colocar. Mas enfim, eu acho que a gente vai assistir outro filme. Faz a recomendação da batata que a gente inventou aí. Ah, é verdade, olha, olha gente. É a gente experimentou essa batatinha. A mãe comprou no Lidl. E é muito boa, gente. Muito, muito boa. Pois. Está pronto o nosso jantar de hoje. Olha que delícia, gente. A sopinha. Bom demais. Olha só. Que delícia, vamos jantar agora. Umas torradinhas e um suco. E a escolha da noite é um filme de ação? Não. Um filme de romance? Não. Drama? Não. É suspense? Também não. Terror? Também não. Olha só o que é o nosso filme de hoje. Pessoal, já é outro dia, eu acabei não finalizando o vídeo ontem, mas assistimos e depois eles foram embora e bem, logo fui dormir.
Agora são mais ou menos umas 8h30 da manhã. Acordei, não tem muito. E é isso, gente. O vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado de mais um vlog. Não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal. Comente aqui embaixo que tipo de vídeo que você quer ver, tá bem? Que aí eu vou estar trazendo pra vocês. E também me sigam lá no Instagram, que é thaliaaraujo07, que eu estou sempre por lá, tá bom? Postando fotos, rios, as coisinhas lá pra vocês. Então é isso. Um grande beijo. Fique com Deus. Tchau!